gente, bom dia. Hoje é dia 21, é quinta-feira e eu tô indo pra São Paulo. Eu estou falando baixinho porque eu estou com vergonha. Tô sentada aqui numa salinha que não tem ninguém, mas de boa. E daí agora são 2h30 e eu vou embarcar 3 horas mais ou menos pra Brasília. Vou ficar umas 3 horas lá e depois eu vou pra São Paulo. Aí eu vou ficar aqui agora esperando até dar o horário pra eu poder ir. E daí depois, quando eu chegar em Brasília, eu falo com vocês. Tá, eu tomei um cafezinho agora pra dar uma despertada, porque eu tô com bastante sono e eu não consigo dormir no, na hora da ida, porque eu fico muito ansiosa pra chegar, daí eu não consigo dormir. Aí eu tô tomando um café pra poder dar uma acordada. E aí eu tô com minhas coisinhas aqui, tô com o notebook, tudo num saco, porque tem que ficar carregando pesado pra caramba, uma beleza. Então é isso, vou embarcar daqui a pouco e cheguei no Brasil e falo com vocês. Beijo! Oi, gente, acabei de chegar em Brasília. Agora são 6 e pouquinho. Eu fui super rapidinho. Tava com vergonha de gravar, mas foda-se. Então vou super rapidinho, mas foi um saco, porque tinha um cara roncando do meu lado, queria morrer. Aí eu tô com muita, muita fome. Aí pedi um sanduíche no Girafas, porque o McDonald's não tá aberto, senão eu ia comer McDonald's. Aí eu tô aqui esperando o meu lanche ficar pronto, depois eu vou comprar um fone de ouvido, porque eu esqueci o meu. Então é isso, quando chegar meu lanche eu mostro pra vocês. Oi, gente, vocês não acreditam o que aconteceu. Eu achei que meu voo era 7 e pouco, achei que era outro voo. E eu já ia indo pro voo errado. Agora eu vou sair daqui só 8 e pouco, tá me demorar, vou andar por aqui. Já comprei uns negocinhos. Comprei um fone de ouvido, que eu esqueci o meu, né? E comprei uma bebidinha que achei bonitinha. Daí agora eu estou andando sem rumo, porque eu não tenho o que fazer. Vai demorar muito. Então, andando aqui, se eu ver alguma coisa legal, eu falo com vocês. Oi, gente, já andei o aeroporto inteiro. Estou cansada de andar porque minha bolsa está pesadona, porque estou com o notebook. E ainda falta mais de 1 hora pro meu voo. Ai, tenso, não tem ninguém pra conversar, não tem nada pra fazer. Muito tenso. Fazer o quê, né? Tem que esperar. Mexer no computador agora. Por isso que passa o tempo. Aquele Dunkin' Donuts, não sei se assim fala. Tem aqui na porta um café. Daquela parada que eu estou com sono. Eu queria esse Donuts. Vou ficar aqui esperando mais algumas horas. Sabe o que, né? Eu tô cansada. Gente, já tô em São Paulo. Acabei de chegar no meu hotel. Nem filmei pra vocês porque eu tava com tanta dor de cabeça. Cansada. Que eu já vim direto. Nem peguei o celular. Tava louca pra vir logo porque eu queria fazer xixi. Então, e eu vou sair daqui a pouco. Eu vou mostrar o quarto pra vocês. Agora são quase 11 horas. Não, já são 11 horas. 11h25. Eu vou. Eu não tô com fome porque eu comi 700 coisas lá no aeroporto de Brasília, daí não tô com fome. Aí eu vou ficar um pouquinho aqui, daí eu vou ir já lá pra 25, que eu vou pra 25 de março agora. E aí depois que eu sair de lá, aí daí eu vou pra Liberdade comprar algumas coisinhas e aí volto pra cá. Pra depois eu ir fazer meus cílios. Mas é isso, eu vou mostrando pra vocês tudo. E esse vlog desse primeiro dia vai ficar um pouco grande, porque teve várias coisas, mostrei várias coisas pra vocês, vou mostrar o quarto agora, peraí. Porta logo que você entra, você já vê o banheiro. Banheiro meio de boninho, ó. Um espelhinho, olhar, toda cagada. Bem de boa. Daí aqui você já vai pro quarto, uma cama de casal. Aí ali um frigobar, valeu. Um criadinho, outro criadinho. Aí aqui uma TV. Aí o frigobar aqui. Vamos ver se tem alguma coisa. Um frigobar. Ui, quase que eu sentei em cima do óculos, gente. Tem águas, refris e coisas. Aí tem umas gavetinhas aqui. Uns chocolatinhos aqui. Que obviamente é tudo pago, né, gente? Uma cadeirinha, mais um espelho.
E a janela. Que bem show minha vista, hein, gente? Bem linda. Tá de boa, não me bebe vista nenhuma mesmo. Então agora eu vou dar uma arrumada nessa maquiagem que tá toda cagada. Vou pegar minhas coisas e já vou partir para 25 de março. Então é isso, na hora que eu chegar lá, e lá na 25 eu vou filmar só algumas coisinhas, né, gente? Porque não tem condições com esse celular. É, eu vou entrar em alguma loja e aí eu vejo se tem alguma coisa legal, eu mostro pra vocês. Mas lá não vou mostrar muita coisa. Mas é isso, vou pra lá pra 25 e aí eu falo com vocês depois. Oi, gente, cheguei no hotel. Olha minha cara de cansada. É, nem filmei praticamente nada lá pra vocês, porque eu fiquei morrendo de medo de pegar o celular e não dá pra filmar. E 700 sacolas na mão, não dá pra filmar. Só filmei aquela loja de decoração mesmo que eu mostrei pra vocês, somente. Mas eu vou gravar vídeo de comprinhas. E eu peguei o nome das lojas, peguei nota fiscal pra falar pra vocês depois. Gente, tô muito cansada e com muita fome, porque eu não almocei até agora. E agora são 4h30. E eu não almocei. A última coisa que eu comi foi aquele donuts que eu mostrei pra você lá no aeroporto. Depois não comi mais nada. Então eu tô muito cansada e com muita fome. Então eu cheguei no hotel agora, eu fui lá no Shopping 25 do Brás pra poder comprar umas bolsas, uns trenharada lá, uma mala também. Só que já tava fechando e eu tava muito cansada, com muita fome, tava tonta já, sabe? Aí eu resolvi vir embora. E eu vim embora, cheguei aqui agora, que o trânsito já tá tenso. E aí eu vou pedir alguma coisa, eu acho, não sei, pra comer. E aí eu vou dormir um pouco, depois vou acordar e vou pro shopping. Gente, deixa eu mostrar as sacolas pra vocês. Pera aí. Pra vocês verem, tem detalhe, tem uma sacola dentro da outra ali. Tem 500 sacolas, então tá tenso o negócio. Então eu vou dar uma deitada agora e depois falo com vocês na hora que acordar. Beijo. Gente, olha só o que eu vou comer. McDonald's entregou aqui no hotel. Tem aqui pertinho, aqui no Higienópolis. Bem pertinho de onde eu tô. Então eu vou comer agora, eu vou dormir. Eu tô com muita fome, gente. Beijo. Oi, gente. Eu dormi e não acordei pra ir no shopping. Eu acordei agorinha. Deixa eu pegar o celular aqui pra finalizar o vídeo pra vocês. E eu não vou no shopping, né? Porque senão eu acordei bem tarde, então não dá. Aí eu vou voltar a dormir agora. Então é isso, gente. Boa noite e até.